Bugapanga, hein? O clipe de coxinha autografada. Parte 2. Achando o lugar. E aí, não é incrível? Não! É só a quadra. Pro olho comum, talvez. Mas, com um bom diretor, pode ser o cenário de clipe mais radical da história. Ainda me parece só a quadra. E você falou que precisa de um bom diretor. Mas não vai ser o Neo? Ei, não precisa falar assim também. Tem que fazer na sala. A gente não gasta nem papel pra desenhar. Ei, quem apagou as equações que eu tinha deixado na luz? Desliga. Por mim pode ser em qualquer lugar. Desde que seja no espaço. Quer saber? Acho que pode funcionar. Você tinha prometido, lembra? Aham! Então é isso! Você só chamou o Neo pra ele votar na sua ideia! Não! Assim que eles pararem de discutir, eu decido. Se eles pararem...